Alex? Foi atrás dela. Muito bem. Chegaste cedo, hã? Hoje consegui escapar-me. Ah, isto hoje é que foi, hã? Escapadinhas ao almoço, chegar mais cedo. O que é que se passa? Nada, estou só cansada. Então, mas se nós podemos ficar em casa, mandamos vir um takeaway, que tal? Boa ideia, sim. Tenho de dizer uma coisa, eu se calhar vou ter que ir dar uma formação às ilhas. Açores ou Madeira? Ainda não sei, ainda não me disseram. Se fores à Madeira, eu vou contigo. Pode ser que faça um negócio por lá. Ok, eu digo-te assim que souber. Olha para ti, hein? Já dás formações e tudo. Sim, é um programa da faculdade. Eu estou orgulhoso de ti. Eu nunca pensei que fosses... Faço o quê? Como a Joana? Não, não foi isso que eu quis dizer. Era isso que querias dizer, sim. Eu sei que tu sempre achaste a Joana melhor do que eu. Mais inteligente. Mas pode ser que um dia te surpreendas. Mas, Paula... Eu não me quero surpreender contigo. Eu gosto de ti, tal como tu és.